Boa tarde, galera. Meu nome é André, para quem não me conhece, sou motorista Uber Black aqui em São Paulo. Meu veículo é um Citroën C4 Lounge. Antes de mais nada, gostaria de pedir que você se inscreva no meu canal, dê um joinha, isso daí vai me ajudar bastante. Hoje eu vim falar sobre um barulho que aparece nos veículos, geralmente da Citroën. Barulho de tec-tec na suspensão. E você olha bieleta, olha buchas, bandeja, batente do amortecedor, tudo ok. Quando você desmonta tudo, chega à conclusão que é o próprio amortecedor que está com esse barulho. Um barulhinho de tec-tec é uma coisa aparentemente inofensiva, mas quando o veículo anda, parece que vai desmontar. Quando pega paralelepípedo, então, meu Deus do céu, o veículo parece que vai desmontar. Então, eu vou demonstrar para vocês aqui, ó, que tá o amortecedor, ó, que eu retirei do veículo. Vocês podem ver o amortecedor original da Citroën, aqui, ó, Caiaba, Citroën, que tá falando, né? E eu vou mostrar para você o que é aquele tec-tec que muitas vezes o mecânico quer trocar batente, quer trocar bieleta e não é o amortecedor. Você vai ver que ele abre uma folga na haste, olha só. Então esse barulhinho aparentemente é inofensivo, mas dentro do carro incomoda muito motorista e passageiro, porque nossa, o carro parece que vai desmontar quando você anda, ó. Olha só. Então esse barulhinho aqui, ó, na haste do amortecedor, ela abre uma folga. E eu mandei recondicionar, com uma semana voltou o barulho. Então eu resolvi comprar amortecedores novos e colocar, porque como eu ando muito na cidade, né? Trabalho com Uber, não adianta recondicionar o carro pesado, né? Então a melhor coisa é você comprar amortecedores novos, que a Caiaba dá 2 anos de garantia, ou 50 mil quilômetros rodados, que vem primeiro aí. Então fica a dica aí, pessoal. Às vezes um barulho, o mecânico quer trocar bieleta, quer trocar kit batente. Não, manda desmontar tudo e olhar o amortecedor, porque às vezes, ó, é o próprio amortecedor que estragou. Obrigado, espero ter ajudado vocês com a dica. Um abraço a todos, se inscreva no meu canal, fiquem com Deus.